Underwater, you can't breathe here. You've been looking for somebody like me. I've been looking for somebody like you. Gente, hoje é o nosso terceiro dia de passeio por Campos do Jordão. No primeiro dia a gente foi só para um parque Amintiki, que a gente tinha chegado de viagem, e foi almoçar também, saiu para almoçar. E no segundo a gente fez o melhor passeio ever de Campos do Jordão, que vocês vão ver em outro vídeo. Temos só hoje e um pedacinho de amanhã para terminar todos os pontos que a gente quer ver aqui. Então a gente vai correr. Começamos hoje pelo Museu Felícia Leina, que é um museu a céu aberto com 85 esculturas de bronze, cimento branco e granito. Elas são colocadas de forma cronológica, então você vai passando por cada fase da artista. É uma artista polonesa, né, uma escultora. Aqui onde a gente está é um mirante, dá para você ver várias coisas, vários picos. Tem a Pedra do Baú, que é um ponto turístico também. E do outro lado dá para ver Taubaté. Ele custa R$10 a inteira e você anda bem livre assim, você pode andar pela grama, ninguém fica, né, atrás de você, é bem tranquilo. E tem uma árvore de poesias ali atrás, bem legal também. Outras coisas aqui perto, porque tem o Monte das Beneditas aqui perto e tem também o Palácio da Boa Vista, que são dois lugares bem bonitos. Então é isso, aproveitem o museu. Achar o que procuro, poderei acreditar que foi mesmo o que procurei, Felícia Leina. Esse aqui é o Palácio Boa Vista, que fica a uns 5 minutos lá do museu que a gente estava. E ele foi criado para ser a residência de inverno do governador de São Paulo. Hoje ele abriga um importante museu, que tem obras de Tarsila do Amaral, Anita Malfatti, de Cavalcante. E a entrada dele, às vezes é grátis e às vezes custa R$5. Acho que vai depender do dia, né, da temporada. Ele funciona só de quarta a domingo, então tem que ver bem o dia que vem. Chegamos em um dos pontos turísticos mais tradicionais de Campos do Jordão, que é a Ducha de Prata. São várias cachoeiras e quedas artificiais que você acessa por decks e escadas como essa. E aqui em volta também, do outro lado, tem várias lojinhas de artesanato, chocolate quente, fondue. Então dá pra você passar a tarde, fazer um passeio, tirar foto. E aqui também tem arborismo, se você quiser fazer. Bom, e agora a gente vai ver um lugar pra almoçar, dar uma olhada nas lojinhas. E depois vamos para a terceira parte do passeio. Oh!
cartões postais de Campos do Jordão. Esse aqui é o Morro do Elefante, acho que dá pra perceber, né? E a gente tá num lugar que se chama Parque dos Elefantes. E aqui tem várias espécies de elefantes, tem mamutes, enfim, pra gente ver, né, desde os fósseis até o desenvolvimento deles hoje. E também tem uns lugares bem legais pra tirar foto. Você pode chegar aqui de duas formas, ou com teleférico, que é o cartão postal realmente, ou de carro, que é como a gente veio. De carro você entra aqui de graça, o teleférico custa R$17. E do mirante, que a gente vai agora, dá pra você ver, tem uma vista de toda a região. Esse teleférico é o primeiro construído no Brasil, então ele é bem famoso. E lá embaixo tem pedalinho também, pra você se divertir, se quiser. Pedalinho, se não me engano, tá R$15. E agora a gente vai ver o que que tem aqui, a gente vai ver na parte de cima do teleférico. E vamos procurar também essa vista linda que todo mundo fala. Bom, censuradas, estamos chegando ao fim da nossa viagem por Campos do Jordão, mas ainda tem algumas coisas interessantes para mostrar e para contar para vocês. Começando por uma curiosidade, essa é a cidade mais alta brasileira, ela fica na Serra da Mantiqueira, a mais ou menos 1.600 metros acima do mar. Além disso, ela abriga diversas espécies de animais em risco de extinção. Apesar de Campos ter a fama de ser um dos principais destinos de inverno do Brasil, dá para você vir para cá qualquer época do ano, porque eles têm diversas atrações para todos os gostos, todos os bolsos e todos os tipos também. Desde opções de turismo de aventura até opções para você relaxar ou para curtir uma gastronomia refinada. E, gente, a cidade por si só já é muito charmosa, né? Olha só esse castelo onde a gente está hospedada. Ele é incrível e eu vou mostrar um pouquinho dele por dentro para vocês terem uma noção de como é se hospedar em um castelo, porque aqui tem várias opções assim e é uma boa para quem quiser ter uma experiência diferente aqui em Campos. Vamos lá! Agora você já sabe como é se hospedar em um castelo. Se gostou, deixe seu like. E para ver mais dicas, vlogs e roteiros de viagem, se inscreve no canal e ativa o sininho de notificações. E caso você queira me acompanhar em todas as viagens em tempo real, é só me seguir no Instagram que está aqui na tela. É isso, um beijo e até a próxima!